trocando ideia, conhecendo aquele briefing inicial para poder desenvolver o projeto para aquele cliente. A gente pescou neles eles são muito antenados assim com moda, com novidades, são bem despojados, eles pegam onda, enfim, são bem jovens em espírito, né? E ao mesmo tempo são um casal, então a gente buscou trazer coisas que refletisse esse despojamento, essa jovialidade e retratar o amor, né? Que é o, enfim, a suíte do casal, né? Aí dentro desse contexto, desse casal jovem, da solicitação do cliente, a gente trabalhou primeiro com o color block. Então a gente tem cores fortes, né? O azul, o laranja. E depois, ligando com a moda, que também era uma outra solicitação deles, eles estão envolvidos com isso, a gente quis trazer o tecido, que é a base, né, da roupa, para dentro do ambiente. E aí ainda a estampa, né, que também é totalmente ligado à moda. E aí para isso a gente não quis fazer uma coisa que todo mundo tivesse. Daí fomos para a exclusividade. Aí foi desenvolvido pela Benta Studio uma estampa para eles dentro do contexto deles, né, de ser jovem, ousado, de estar ligado à moda, despojado. Essa estampa para que eles pudessem colocar, que a gente pudesse colocar então como um grande detalhe, né? Um destaque para o ambiente, que é onde puxou todas as cores, o azul, o laranja, o vermelho. A bancada em corian, que daí um desenho do tecido tá na bancada de corian, que é um corian usinado, e daí iluminado você consegue ver o desenho que está lá, é um detalhe que tem no tecido. A cor que tem no tecido são as cores que estão pontuadas pelo ambiente, né? A base do ambiente toda é branca, para poder dar esse contraste, mas é o tecido é a grande inspiração, né? Da onde vem todo o resto do ambiente. A gente propôs assim peças de design, peças diferentes, peças que a gente desenhou. Então, pegando as que a gente desenhou, a gente tem o cabideiro, que foi uma inspiração bem bacana. A gente queria um cabideiro com esse formato e o mais interessante na hora foi desenvolver o desenho do que a gente procurar alguma coisa pronta, né? Ainda dentro das peças de design, a gente tem a peça, o Puff Carambola, que está nos dois tons, o amarelo e o azul, que é do Sérgio Matos. O Puff Chic Chic, que também é do Sérgio Matos. Aquela mesa lateral que dá apoio a esse conjunto de poltronas do Jader Almeida. Essa cama onde a gente está sentado é uma cama flutuante, assim, ela na verdade é flutuante entre aspas, né? Lógico, ela tem uma base de apoio que é bem centralizada, então ela cria o balanço todo em volta das bordas. E a gente procurou disfarçar um pouco mais o pé dela, esse apoio central, com o espelho, porque aí o espelho reflete o piso e dá uma sensação de que o piso está continuando. O quadro do amor que a gente usou, ele é um amor escrito ao contrário, que a pessoa consegue perceber ele no reflexo do espelho. Então a gente tem assim o elemento surpresinha do ambiente. União de empresas marca investimento na ilha e reflete novo momento do mercado nacional para a arquitetura. É depois do intervalo.